Imagina um mundo do outro mundo. Summersby é fruto da tua imaginação. Foi em Krui, na ilha de Sumatra, na Indonésia, que decorreu a etapa de cotação 1500 do Circuito Mundial de Qualificação da World Surf League. Krui é uma pequena aldeia piscatória situada na província de Bandar Lampung, no sul de Sumatra. Aqui, o governo local decidiu apostar anualmente num evento do Circuito de Qualificação de Surf por forma a promover este destino de surf da excelência. Sangat berdampak positif sekali adanya istilahnya progres turis yang datang ke di Tanjung Setia. Banyak sekali turis yang suka ingin membawa ke luar negeri. Sabendo que as suas ondas são de elevada qualidade, milhares de turistas provenientes das mais diversas zonas do mundo procuram Krui para desfrutarem das suas ondas, sendo por isso o turismo de surf um dos pilares da economia local. Mudah-mudahan karena kami Pemda Sri Barat beserta seluruh aparat bertekad untuk naikkan kelas, tentu menteri juga sudah minta. Ondas perfeitas a quebrar para a esquerda, com mais de 300 metros de comprimento, foram o palco perfeito para toda a ação das provas masculina e feminina que decorreram entre os dias 16 e 20 de abril. A final masculina, que contou com condições de surf clássicas, foi inédita porque, pela primeira vez na história, foi disputada uma prova do Circuito Mundial de Qualificação por dois surfistas indonésios. Oni Anwar acabou por superar Rio Waida nas ondas de Sumatra e levantou o troféu de campeão da edição 2018 do Krui Pro. Já no feminino, este evento foi a 21ª etapa do Circuito Mundial de Surf de Qualificação, graduação QS1000. Aqui, a espanhola Lúcia Martinho, depois de uma prestação digna de registro ao alcançar as meias finais, viu-se nesta fase afastada pela italiana Emily Gussoni. Na final, a surfista Gussoni encontrou-se com a jovem australiana Alice Cooper, acabando esta última por vencer a prova com uma pontuação total de 11.00 em 20 possíveis. O brasileiro Rodrigo Coxa superou-se a si próprio no início de novembro de 2017, numa ondulação histórica do dia 8 de novembro, que invadiu a Praia do Norte, na Nazaré, considerada a meca das ondas gigantes. O experiente surfista de 38 anos dropou, com a ajuda de um jet ski Taouin, uma autêntica montanha de água com tamanho de 24,4 metros de altura. Esta superou a marca anterior de 23,77 metros, que pertencia ao norte-americano Garrett McNamara. O brasileiro Rodrigo Coxa arrecadou durante o passado sábado, dia 28 de abril, em Santa Mónica, Califórnia, o prémio Quicksilver XXL Award como reconhecimento da maior onda surfada de todos os tempos. Imagina um mundo do outro mundo.
Summersbee é fruto da tua imaginação.